Bom dia, presidente, colegas parlamentares, público que nos acompanha nesta sessão e também quem assiste à TV Assembleia. Trago aqui para esta Casa de Leis as indicações, ouvido colendo plenário, que seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor Eduardo Correia Rida, governador do estado de Mato Grosso do Sul, ao excelentíssimo senhor José Carlos Barbosa, vice-governador do estado, ao excelentíssimo senhor Maurício Simões Correia, secretário de Estado de Saúde, e ao excelentíssimo senhor Alan Guedes, prefeito de Dourados, solicitando a destinação de recursos para conserto ou mesmo aquisição de um novo gerador de energia para a UPA em Dourados, que é a única UPA que existe na cidade. Essa unidade é uma unidade de saúde de complexidade intermediária que atua na atenção básica à saúde e à rede hospitalar no município, com funcionamento 24 horas durante os 7 dias da semana. E também faz o atendimento de pacientes do SUS da região, da macro-região da Grande Dourados. Essa unidade está sem gerador de energia, prejudicando o atendimento à população, bem como de toda a macro-região. E vale destacar que foi um assunto que o deputado Zé Teixeira também já trouxe para esse parlamento. Já são mais de 2, 3 anos que esse gerador está com problemas e é inadmissível. Num temporal que teve recentemente, os pacientes tiveram que ser transferidos às pressas porque não tinha energia lá na UPA. Então, é uma tragédia anunciada. Também trago uma indicação ao colendo plenário, encaminhada ao excelentíssimo senhor Euro Nunes Varanes Júnior, superintendente do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, DENIT, de Mato Grosso do Sul, solicitando a implantação de redutores de velocidades, radares, na BR-376, no trecho que liga os municípios de Glória Dourados e Deodápolis. É um trecho ali bastante perigoso e que nós precisamos garantir, portanto, segurança aos que trafegam por aquela região. Também trago aqui hoje uma indicação ao senhor Euclides Bandeira, neto diretor-geral substituto do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, o DENIT, solicitando obras de recapeamento da BR-267 no trecho que liga os municípios de Maracaju a Guia Lopes da Laguna, no Cone Sul do Estado. Essa indicação ela se justifica por reivindicações dos moradores daquela região que utilizam a rodovia e sofrem o precário estado de conservação desta via. A rodovia, ela apresenta diversos desnivelamentos e buracos na pista, o que vem dificultando o tráfego naquela região e prejudica também o escoamento da nossa produção. É o que tenho para o momento. Obrigada, presidente.